E eu que quis levar o Leão pro passeio romântico e falhei miseravelmente, Brasil! Eu queria fazer uma série de viagens aqui, uma série de vídeos mostrando pra vocês os cantos legais do Canadá, explorando as curiosidades da nossa terra. Falhei. Porque o canto mais legal do Canadá, você sabe onde é, né? É Vancouver. Não, a minha casa, a minha casa. Por que que sai? Não precisa sair. Tem meu computador, tem meus videogames. Ai, gente, é difícil competir, viu? E Harrison Hot Springs não chegou no páreo. Essa cidade, gente, ela já foi famosa no mundo inteiro por conta das águas minerais termais. Basicamente, a Caldas Novas do Canadá. Ah, não, Caldas Novas é melhor. Pode parar, pode parar, pode parar. E eu não tô sendo barrista porque eu sou brasileiro, não. Caldas Novas é melhor. Mas ó, a gente foi de coração aberto. E assim, na hora que a gente sai de Vancouver e ir pra lá, a estrada era super promissora. Super. Foi ficando bonitinha, sabe? A gente saiu do congestionamento, aí a gente falei pro Leon, nós vamos relaxar, nós vamos sem compromisso com nada. A gente viu uma coisa bonita na estrada, a gente para pra ver. E descansar. A gente não vai descansar, fala a verdade. Rasgo da montanha ali, cachoeira, né? A gente vai chegar mais perto dela. A Nilce achou uma cachoeira no caminho. Eu acho que ela não achou, ela queria, tá? E não queria falar antes que ia fazer um desvio. Mas enfim, eu sei que muita gente acompanha as viagens que a gente faz aqui no canal e a gente faz isso para trazer vocês com a gente. Muita gente gostaria de fazer também. Eu sei que algumas pessoas conseguem, porque tem uma galera que muda aqui pro Canadá e depois usa os vídeos da gente como roteiro. É bom que vocês veem o que a gente faz e aprendem o que é latado, o que não é, e não repete nossos erros. E nessa vibe de dar dica, vocês já ouviram falar na Remessa Online? Que é uma plataforma muito mais simples para você fazer transferência internacional? Quando a gente mudou para cá em 2014, era uma complicação. Era muito complicado, gente. Só tinha banco fazendo esse serviço. Eles cobravam taxas altíssimas, a gente tomou um prejuízo lascado. Lascado. Mas a gente não tinha opção. Quem vem agora tem. Agora, se você vier, você vai encontrar um sistema muito mais simples. Com a Remessa Online, você vai ter uma das taxas mais baixas do mercado e eles prometem completar essa operação em até 2 dias úteis. Então, se você tiver filho no exterior, tiver vindo para cá ou de repente quer receber Google AdSense, dá uma olhada na Remessa Online. Eles vão resolver um problemão para você. Eles vão resolver um problemão para você. Dá uma olhada lá. E como é uma plataforma em português, você não precisa falar inglês para receber atendimento. Você tem o atendimento em português mesmo. Eu dei uma olhada no Reclame Aqui e eles têm uma ótima pontuação no atendimento, na resolução dos problemas. Então, se você não conhece, checa o nosso link na descrição. É realmente muito rapidinho, gente. Até 50 mil, você não precisa nem apresentar documento. É tudo validado pelo Banco Central, serve para pessoa física, para pessoa jurídica. Se não conhece, conheça Remessa Online, link aí embaixo na descrição. E a gente já tá quase chegando na cachoeira, Leon. Vem, Leon! Tô tremendo porque a subida foi alta pra caramba, mas ela vale cada centavo de esforço porque ela é linda. Qual que era o nome da cachoeira? Véu da Noiva. O povo só tem um nome pra dar pra cachoeira. Lá em Goiás tem Véu da Noiva. Só até aqui. O povo não tem criatividade, tem um monte de coisa por aquilo lá aparece. Podia chamar Barba do Papai Noel. Exatamente. Rala. Barba Rala. Por que que não tem cachoeira chamada Barba Rala? Porque pode ser a Barba Rala. Crise de rinite. Bom, 15 minutos depois de passar pelo Véu da Noiva, a gente chega em Harrison Hot Spring, que é uma vilinha. É uma vilinha, gente. São duas ruas. Tá, mas chegamos no hotel. Eu tava especialmente orgulhosa desse hotel. O Leon, sério, o Leon não se meteu em nada na programação da viagem. Zero. A culpa é toda minha. Eu falei, me surpreenda. Peguei o melhor hotel da região, em torno do qual a região se estruturou, que é o Harrison Hot Springs Resort. Ele foi fundado em 1886, tipo assim, foi a primeira construção. Esse hotel, ele foi fundado com o nome de Santa Alice. A galera vinha pra cá pra tratar doenças como artrite, reumatismo, essas coisas. É, tratava tudo, era pedra nos rins. Qualquer dor que você tem, vai pra lá. Fica vai de lá. Molho. Vai pra lá que melhora. Eu falei, o Leon tá precisando relaxar. Vamos botar ele de molho com estranhos e água quente. Aí eu tô na água quente. Essa como é a premissa. Como eu podia pensar que isso ia dar certo? Eu gosto, gente, de silêncio. Quando eu você gosto, quer descansar, eu gosto é de ficar sozinho com os meus pensamentos. Eles são muito bons. Lá tem dois ambientes de piscinas termais. Um é o ambiente do lado de fora. Festa, gandaia, família. Que é bagunça, não tem regra. Ninguém é de ninguém, tá bom? Todo mundo é o último a sair apaga a luz, aquela coisa. Só que tem as piscinas do lado de dentro. E em teoria, segundo as regras do próprio
hotel. As piscinas do lado de dentro. É pra gente legal como nós, assim, que é são chapa. Lugares de total silêncio. Não pode pular, é entrar no silêncio, deitar na aguinha, ficar com os pensamentos. Aí você relaxa na água. O Leo tava relaxando, de repente meu moleque voando por cima dele. Tipo... Não, não. Pior, o pai chamando, vem, vem pro moleque. Tá escrito, tinha escrito em 30 lugares. Não pode pular, não pode pular, não pode pular. Tinha plaquinha. Não pode pular. Aí tava um barulheiro agora que deu 10 horas. Que um monte de gente teve que ir embora. Aí tá mais tranquilo. Mas o dia inteiro era uma barulheira aqui. Eu vim pra cá e fiquei estressado. Era pra relaxar. Se for pra relaxar só depois das 10 é complicado, né? Acho que se a gente esperar mais meia hora, todo mundo vai embora. E a 11 fecha, mas enfim. Mas a gente não ia se dar por vencido porque eu tinha um plano B. Eu falei, não, nós vamos agora pra uma aventura, né? Porque aqui, além das águas termais... Eles são famosos porque são a capital do Pé Grande! No Brasil, a gente tem o ET de Varginha. A gente tem o chupacabra de Goianira, o Curupira. Aqui em Harrison Hot Springs, no Canadá, a gente tem o Pé Grande. Eu falei, essa é uma oportunidade incrível pra gente fazer um outro vídeo super bacana sobre o mito do Sasquatch. Na língua dos povos aqui, Sasquatch é homem peludo. Basicamente, se eles vissem o Tony Ramos, eles iam chamar o Tony Ramos. Você Sasquatch. Fez essa piada lá no dia, eu questionei e condenei. E eu vou fazer isso de novo. Eu queria pedir desculpa por isso. Eu tava atrás da câmera. Eu não concordei. Tá molhado, você tá sentado em cima, não, eu vou sentar também. Eu tô sentada do ladinho da poça. Eu acho um desrespeito muito grande. Porque a cidade, gente, ela respira essa lenda. Ela explora comercialmente. É realmente um dos motivos de atração de turista. E tem estátua do Sasquatch pra tudo quanto é lá. Sasquatch na cidade inteira. E eles têm o Museu do Sasquatch, que a gente queria conhecer. Harrison Hot Springs tem 1.468 habitantes, segundo o censo de 2016. É menos de 1.500 habitantes. Gente, não tem tanto assunto assim, né? Em Birigui a gente tem a Pérola do Oeste. Aqui tem o Sasquatch e atrai turista. Olha nós aqui, gastando nosso rico dinheirinho na cidade. Continua. Não, é sério. Eu fui lá, eu fiz uma abertura. Porque era um vídeo especial. Eu ia contar uma história. Eu fui pro outro lado da rua fazer imagem minha. A gente foi com a câmera de cinema. Isso daqui, ó. É a linha, ó. Cinema Line. Beleza? A gente levou. Eu ia fazer uma grande produção. É? Aí a gente entrou no museu. E essa é a última imagem que a gente vai ter no museu, porque a mulher mandou a gente ligar a câmera e falou, não é permitido ter foto aqui no museu. A gente entrou, a mulher já viu a câmera na mão, não pode fazer imagem aqui. É, tem algum motivo pra isso, né? Porque é educado você perguntar. Se tem algum motivo específico que não pode, aí de repente a gente pode... Consegue. Não, a gente pode cumprir os requisitos, né? Tem que pedir autorização pra alguém, coisa do tipo. É isso que a gente faz normalmente. Se tiver como a gente contornar esse motivo, seguir alguns critérios que eles demandam, coisa do tipo, a gente vai e faz. Aí eu pergunto isso pra mulher. Tem algum motivo? Ela. Porque a gente não sabe o que vocês vão fazer com a imagem. Ela foi taxativamente mal educada. E eu também não consigo passar a entonação. Foi um treco agressivo, sabe? A mulher acabou de ver a gente. Tá, a gente vai entrar só pra ver. Ainda de repente tem alguma coisa lá indicando algum outro lugar na cidade onde o treco foi tirado que eu posso ir lá e mostrar e coisa do tipo. A gente entrou e era uma salinha minúscula. E olha, o mais curioso, tem foto dela na internet. Estou mostrando pra vocês. E o que que tem lá? Molde de pegada. É. E dente de, basicamente, outros primatas e outros animais que eles dizem que é de Sasquatch. Aí o que que eles pegam? Eles pegam um dente que eles acham no mato e reconstrói todo um crânio em torno daquele dente, fazendo aquele dente parecer o dente de um grande primata. Todo lugar tem os seus mitos. O Sasquatch, da mesma forma, é um mito indígena aqui da América do Norte. Ele aparece em várias culturas indígenas distintas. Tem um elemento cultural que a gente respeita. É curioso saber a respeito. Se tivesse a capital do Curupira no Brasil, eu ia, mas eu não ia lá esperando ver o Curupira, não é mesmo? É, mas eles acreditam ali no museu que é tipo um ser animal. Tipo, carne e osso. Ele tipo, existe. É um humano gigante, primata. Eles abrem mão da divulgação pelos turistas na internet, que é de graça. A gente divulgaria outros turistas também, podia promover lá o turismo, porque eles têm medo que alguém zombe das evidências de que Pé Grande existe. Eu achei meio estranho. Achei... É meio triste. Porque eu achei que eu fosse entrar lá e eu, tipo assim, zoeirinha, legal pra caramba, ó, Sasquatch, tal, tal, tal. Aí a mulher... Fora! Eu não sei o que vocês vão fazer com essa imagem. Mas a gente seguiu. Ah! Você sabe que lago é esse? Não, mas eu suspeito que você vai me explicar. Depois... Gente. Depois de você lamentar o fato de quase ter caído em câmera. Acho que é meu dedo. Tadinho. Aqui é o lago, meu. A gente mostrou no react do República Coisa de Nerd um esturjão gigante. Que é um peixe pré-histórico, basicamente, né? E ele mora nesse lago aqui. A gente podia
Todo peixe pescar. Pré-histórico, né? É. Essa é uma fase meio burra. Eu tava na internet, eu só reproduzi. Eu acho que não deve ter surgido nada depois da invenção da escrita. É, exatamente. Acho que não teve nenhuma nova espécie de peixe depois disso, não é mesmo? Eu acho que não. E aqui é o melhor lugar até agora, porque não tem ninguém. Uma maravilha! Esse aqui é o principal lago do estado, assim. É o maior. Tem 60 quilômetros de extensão. Ele é feito de água de gelo. Ninguém tá aproveitando. Ela tá aqui, vazio. Eu vou tomar posse. Chama o Boulos. Vamos invadir. E os nobres exploradores seguem em busca do último vestígio de Sasquatch. O último, na loja de chocolate. É, eu ia ir no souvenir, mas aí o único souvenir que existe de Sasquatch é lá no museu. A mulher não deixou tirar foto, eu tô magoada, eu não vou gastar meu dinheiro no museu que não me deixa tirar foto. A Nilce é vingativa. Meus dólares não vão pra lá. E vai cair um pé d'água, a gente não vai conseguir voltar pro carro, tô vendo já. Nossa, gente. É uma ideia muito boa essa sua, Nilce. Vai cair a maior tempestade, não sei quanto tempo aqui hoje. Ai, meu Deus, vamos lá rapidinho. Eu preciso confessar pra vocês que eu só inventei essa história de pé grande, porque eu queria muito provar essa pegada de pé grande, que diz que é muito boa e faz muito sucesso aqui. Segundo as revisões que eu li na internet. E é só por isso que eu inventei isso. Tem essa pegadinha, você não sabe da maior. O quê? O chocolate derreteu e tá grudando no papel. Meu, foi 14 dólares! Você tá estragando as evidências, Nilce. Meu Deus! O chocolate não tem como errar, não, né, gente? E o cara que atendeu a gente foi simpático. Ah, ele morou em Rondônia. É bom. Recheado de caramelo, dedão do... Vou provar. Mas vai ter mais vídeo. Tem um vídeo que a gente experimentou 3 dos 9 restaurantes de Harrison Hot Spring pra mostrar pra vocês qual é o melhor. Vai que um dia vocês aparecem lá, vocês vão ter já uma avaliação sincerona da melhor comida da cidade. Mas você não precisa esperar até lá, porque você pode conferir nesse vídeo aqui. Já vai vendo a gente experimentando comida, sente o nosso rigor científico. Melhor que o Museu do Sasquatch.